Se gostarem, já deixa o gostei, se inscreva no canal, compartilhe com os amigos, faça essa receita, deixa nos comentários o que vocês acharam, já deixa o seu pedido de vídeo também. Eu já ensinei a fazer diversos tipos de multiplicação aqui no canal. Vou deixar passando uma playlist em cima só com multiplicações. Então já cliquem aí para vocês aprenderem a fazer. E se ficou qualquer dúvida, pode deixar nos comentários do vídeo aí que eu vou estar tirando a dúvida de vocês. Lembrando que tem vídeo novo aqui no canal todos os dias, às 14 horas, às 2 horas da tarde. Então já fiquem ligadinhos. Ativem o sininho para sempre que eu postar vídeo, você receber a notificação. E é isso aí, simbora pro vídeo. Roda a vinheta. Então, pessoal, atendendo a pedido dos inscritos, quem pediu esse vídeo aí, como eu já falei, foi a Vera. E ela pediu para fazer uma multiplicação de sabão. Essa multiplicação é uma multiplicação padrão. Você pode estar fazendo ela com qualquer tipo de sabão que você queira multiplicar. Tanto sabão quanto sabonete. Você pode fazer tranquilamente que vai dar certo aí a sua receita. Ó, aqui eu tenho 400 gramas de sabão glicerinado neutro. Eu já ralei para adiantar todo o processo e eu tô utilizando desse sabão aqui, ó. Resolvi mostrar a vocês aqui para vocês verem que pode ser qualquer marca. Essa marca é uma das marcas mais em conta que você encontra no mercado. E 400 gramas são duas barrinhas dessa. Elas já tá aqui nessa bacia ralada para adiantar todo o processo. Eu quis trazer aqui para mostrar para vocês tanto a marca e a quantidade. E você pode utilizar para qualquer marca, inclusive se você quiser multiplicar o sabonete, você pode utilizar os mesmos 400 gramas de sabonete, qualquer tipo de sabonete. Você pode estar substituindo aqui esse sabão, só que o sabonete, como ele é menor, então não vai ser só dois desse aqui, ó. Cada um desse equivale a 200 gramas. Geralmente o sabonete ele pesa aí 90 gramas, 85, então vai ser uma quantidade bem maior de unidade aí, ó. Então aqui 400 gramas do sabão glicerinado neutro, 500 ml de detergente. Ó, esse detergente eu já ensinei a fazer ele aqui no canal. Vou deixar passando nesse card aí em cima. Você pode utilizar tanto o detergente caseiro quanto o industrial aí, contanto que você utilize os 500 gramas. 8 colheres de sopa de açúcar cristal. 8 colheres bem cheia. Colher de sopa. 800 ml de água. Ó, já medi aqui certinho na minha jarra. Aqui tem 800 ml de água, temperatura ambiente. Você pode tirar diretamente da torneira. 300 ml de álcool. Ó, esse álcool aqui é o álcool 46, mas você pode utilizar o álcool 70 ou 92, fica a critério seu aí. E tem um ingrediente que é totalmente opcional, que é o corante. Ó, já ensinei a fazer a versão caseira dele aqui no canal, vou deixar passando nesse card aí em cima. E aqui, como eu tô utilizando o sabão, que é no tom amarelo, e o detergente, que é vermelho, então eu tenho um corante amarelo e um vermelho aqui, a depender
depender da cor que ficar, eu utilizo um pouquinho ou de um ou do outro aí, ó. Mas lembrando que ele é totalmente opcional, você só utiliza se você quiser. Então, pessoal, eu vou estar utilizando para fazer a minha multiplicação uma panela de alumínio. Então, lembrando, se você utilizar a panela de alumínio, você leva ao fogo no banho-maria, que o alumínio ele solta uma substância que não dá certo a sua receita, e se você levar ele em uma temperatura muito alta, que é o caso da própria panela e diretamente para a boca do fogão aí. Mas caso você tenha panela de esmalte ou de cerâmica, você pode utilizar normalmente na boca do fogão. Aqui eu tenho uma panela de esmalte, porém ela é uma panela que não é grande, então não vai dar para fazer essa receita. Eu vou estar fazendo aqui na minha panela de alumínio. Vou vir adicionando aqui o sabão. Ó, já passei todo o sabão para cá. Eu vou estar adicionando agora a água. E eu vou deixar de molho aqui por uma hora, pessoal, para facilitar dissolver. Vou deixar descansar aqui uma hora. Caso você queira levar diretamente para o fogo, você pode levar aí. Vai ser um pouquinho mais difícil para você dissolver. Então, vou deixar descansar uma hora e já já eu volto aí, ó. Então, pessoal, eu já deixei descansar aqui, ó, meu sabão. Ele vai facilitar bastante dissolver. Eu vou acrescentar aqui o açúcar e o detergente e vou levar ao fogo no banho-maria, como eu falei pra vocês. Minha água já tá ali quente, quase fervendo. Vou acrescentar aqui o detergente, ó. Já acrescentei todo o detergente e agora eu vou levar o fogo aí no banho-maria ali, ó. Vamos lá. Minha água já tá fervendo aí, ó, como vocês podem ver. Eu vou vir aqui com a minha panela e eu vou mexer aqui constantemente, pessoal, para dissolver completamente. Como a gente deixou de molho, é bem rapidinho aí, ó. Vamos lá. Então, pessoal, já se dissolveu aqui, ó, quase que 100%. Vocês podem perceber que tem algum pedacinho, ó, alguns pedacinhos de sabão ainda. Então, vou estar apagando o fogo aqui, ó. Vou voltar lá para a bancada. Assim que a gente adicionar o álcool aqui, vai triplicar a temperatura e vai dissolver alguns pedacinhos que ainda tem aqui, mas são bem poucos, ó. Bem poucos mesmo, tanto que não tá nem vindo na colher aqui, ó. Vamos lá para a bancada agora pra gente continuar a nossa receita aí. Vamos lá. Então, pessoal, já vim para a bancada aqui, ó, totalmente fora do fogo. E vou estar acrescentando o álcool e vou mexer bem para ele se misturar aqui, ó. Eu vou deixar parar um pouquinho para vocês verem que tem alguns pedacinhos ainda. Acho que dá para vocês verem aí, ó. E assim que a gente adicionar o álcool, eles vão dissolver aqui completamente. Vou adicionar o álcool agora e vou mexer bem aí, ó. Já se misturou, pessoal, completamente o álcool. Ó, vou finalizar com o corante. Como ficou meio que nem um tom de rosa claro, rosa, vermelho, não sei exatamente qual é essa cor. Eu vou adicionar um pouquinho de corante vermelho. Vou estar colocando aqui, ó. Mexer bem para ver se precisa mais aqui ou vai ser o suficiente. Ó, vou colocar
colocar só mais um pouquinho aqui. E assim que ele esfria, endurece, ele acaba perdendo um pouquinho da cor, acaba ficando mais claro a cor. Então, vou colocar mais um pouquinho aqui, ó. E eu vou mexer por uns 15, 20 minutos, que é pra ele baixar completamente a temperatura e eu passar para os meus potinhos aqui, ó. Porque se passar do jeito que tá quente, vai desandar a nossa receita e não vai dar certo aí. Então, já fica essa observação. Você só passa para o seu recipiente, para sua forma, quando tiver com a temperatura bem baixa aí. Não coloca muito quente. Então, vou mexer aqui e já eu volto. Então, pessoal, eu já mexi bem aqui, ó, por 20 minutos. Vocês podem ver que dissolveu completamente algum pedacinho que ainda tinha aqui na minha panela. Desmanchou e baixou bem a temperatura. Eu vou estar passando agora para os meus potinhos, ó. Já tá querendo engrossar aqui esse que fica dos lados. Ó, vou estar passando para os meus recipientes. Eu vou estar utilizando esses potinhos aqui, ó, de 200 ml. Eles são ótimos. Só tem um que é maior um pouquinho, que é esse, que é 250. Os demais são todos iguais. Vou estar passando para eles aqui e eu vou deixar descansar para estar desenformando para vocês verem aí, ó. Volta e meia eles amassam um pouquinho no fundo assim, mas é normal. Ó, vou passar aqui agora para os meus potes aí. Já passei para os meus potes aqui, pessoal. Me renderam 10 unidades, como vocês estão vendo. Eu vou deixar descansar por 5 horas e eu volto para mostrar para vocês o resultado final. Eu vou aproveitar minha panela aqui para estar fazendo o teste da espuma, para vocês verem o quão que espuma nosso sabão, a nossa multiplicação. Eu vou pegar um pouquinho de água aqui para vocês verem aí, ó. Já peguei minha água aqui, vou estar despejando na minha panela. E olha a quantidade de espuma que faz aí, praticamente sem nada, quase. Olha aí, ó, pessoal, muita espuma, bastante espuma mesmo. Agora eu vou deixar descansar e já eu volto para estar desenformando aí, mostrando o resultado final para vocês. Bem rápido. Então, pessoal, eu já deixei descansar aqui os meus sabões. Ó, vou estar desenformando eles para vocês verem como que ele fica aqui, ó. Ele fica bem firme mesmo. Caso você queira ele ainda mais duro, você pode estar colocando bicarbonato. Nessa receita aqui não foi bicarbonato, mas eu já ensinei a fazer um bicarbonato ótimo aqui no canal. Vou deixar passando nesse card aí em cima. Caso você queira colocar e não tiver em casa, você pode estar fazendo caseiro e colocar aí na sua receita. Desenformando todos eles aqui para vocês verem aí. Esse aqui foi o que ficou menor. Vou desenformar todos eles aí, ó. E olha aí, pessoal, o resultado final, ó, todos desenformados.
Aqui deu 10 unidades, como vocês viram, super firme, bem fácil de ser feito. E como eu falei para vocês, essa multiplicação é uma multiplicação padrão. Você pode fazer com qualquer tipo de sabão, de qualquer marca que você quiser, vai dar certo essa receita. Como eu falei para vocês, se você quiser adicionar bicarbonato, você pode estar adicionando. Mas como vocês podem ver, ó, fica tudo bem firme a partir do momento que você tira do seu pote, da sua forma. Então é um ingrediente que você coloca só se você quiser, um ingrediente opcional. E se ficou qualquer dúvida, pode deixar nos comentários desse vídeo mesmo. Lembrando que esse vídeo é atendendo a pedido dos inscritos. Então já deixa o seu pedido de vídeo nos comentários desse vídeo aqui. E o vídeo de hoje foi esse. Eu espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, já deixa o gostei, se inscreva aí no canal, faça o seu pedido de vídeo, como eu já falei para vocês. Lembrando que tem vídeo novo aqui no canal todos os dias, às 14 horas, às 2 horas da tarde. Então já fiquem ligadinhos, ativem o sininho para sempre que eu postar vídeo. E caso você não receba a notificação, você pode estar entrando no canal aí às 2 horas da tarde e olhando o vídeo novo do dia. Olha aí, mais uma vez, eu aconselho você deixar descansar por pelo menos 3 dias para você estar embalando. Eu já gravei um vídeo dando dica de embalagem, só dica de embalagem aqui no canal. Vou deixar passando nesse card aí em cima, tem algumas formas de você embalar os seus sabões. E é isso aí, até o próximo vídeo. Bye bye!